de pais portugueses e pai de brasileiros no Brasil, serei talvez norte-americano quando lá estiver. Colecionarei nacionalidades como camisas se despem, se usam e se deitam fora. Com todo o respeito necessário à roupa que se veste e prestou serviço. Eu sou eu mesmo. A minha pátria de que escrevo é a língua em que por acaso de gerações nasci. E a do que faço e de que vivo é esta raiva que tenho de pouca humanidade neste mundo, quando não acredito em outro, e só outro quereria que este mesmo fosse. Mas se um dia me esquecer de tudo, espero envelhecer, tomando café em Creta, como Minotauro, sob o olhar de deuses sem vergonha. O Minotauro, o Minotauro compreender-me-á. Tem cornos, como os sábios e os inimigos da vida. É metade boi e metade homem, como todos os homens. Violava e devorava virgens como todas as bestas. Filho de Pacifé, foi irmão de um verso de Racine que Valéry e Le Crétin achavam um dos mais belos da Lão. Irmão também de Ariadne, embrulharam-no num novelo de que se lixou. Teseu o herói, e como todos os gregos heróicos, um grandessíssimo filho da puta, riu-lhe no focinho respeitável. O Minotauro, compreender-me-á, tomará café comigo, enquanto o sol, serenamente, desce sobre o mar, e as sombras cheias de ninfas e de afebos desempregados serrar-se-ão dulcíssimas nas chávenas, como o açúcar que meceremos com o dedo sujo de investigar as origens da vida. É aí que eu quero reencontrar-me, de ter deixado a vida pelo mundo aos pedaços repartida, como diria aquele pobre diabo que o Minotauro não leu, porque como toda a gente não sabe português. Também eu não sei grego. Segundo as mais seguras informações, conversaremos em volapuque, já que nenhum de nós o sabe. O Minotauro não falava grego, não era grego, viveu antes da Grécia, de toda esta merda douta que nos cobra há séculos, cagada pelos nossos escravos ou por nós quando somos os escravos de outros. Ao café, diremos um ao outro as nossas mágoas. Em Creta com o Minotauro, sem pátrias, sem espírito, sem nada, nem ninguém.